Ora boas, hoje trago um videozinho do PTR após ter sido anunciada Orisa, o novo hero de Overwatch criado pela gênio que apareceu há uns tempos nos fóruns do Overwatch. Isto é uma nova tanque. Já estive a jogar com ela, mas hoje é só para apresentar as skins e algumas posses. Vamos a isto. Como podem ver, já tenho aqui algumas das lendárias. TPTR, toca de gastar coins. Temos assim Carbon Fiber, bastante Mechanized. Dynasty, que é género escravelho, bastante fixe. E é uma skin que vamos ver depois quando estiver no Training Ground para verem as habilidades, por causa das animações que ela tem. Sem ser isso, temos variações de cor e parece que acrescentaram uma cor nova. Oh! Isto não estava cá ontem. Ori 15, ou seja, basicamente o design original do chassi de onde a criadora foi buscar as peças que precisava. Para além dessa, temos a camuflagem. Aqui o pormenor do rinoceronte, está engraçado. As variações de cor, como podem ver. Pink, Twilight. Temos variantes das que tínhamos visto anteriormente. Mega Soma, bastante fixe. E o Protector, faz lembrar um bocado o Reinhardt. Nos emotes temos novos emotes. Temos o Halt, ela para todos os efeitos não deixa de ser uma Shark que o objetivo é proteger as pessoas, daí parece que é para parar os carros para passarem as pessoas. Kick Dirt, que é um taunt daqueles tramados. Smell manhoso. Temos aqui o um novo Shear. Cute. Fica alta que se afarta. Continuando. Flex. Isto é para os Victory Poses. Faz lembrar do Reinhardt. Confident e o Alt. O pormenor dos outros é giro. Depois temos as Voice Lines, que já acrescentaram bastantes. Vamos lá ver. Ouvi-los. Current outlook? Uncertain. Do you need a hug? Oh, so cute. Ify will not be happy about this. Ify. Ah, nome da rapariga, da criadora. Não me lembrava. Error 404. Sarcasm module not found. Sério? Sarcasm not found. Ok. I'm sorry, but I can't do that. Medical assistance has been requested. Would you like my analysis of the situation? No parking. Shine your eyes. That does not compute. Típico. Vamos já esperar isto. Aqui vamos lá ver os mesmos específicos, os smilezinhos dela. Design para o molde da cabeça. Scratchbook, ela e o criador, ela e a criadora. Que está bastante engraçado, que é ficou o ultimate dela. Oh, shiny. Calma, temos aqui mais, pixel. Shield a giro, stop sign. Ela a dar ulti e por fim aqui passadeira. Tá certo, vamos lá, highlight intruso. Entendo. Aqui outro. Isto é o heroic, mesmo só o básico. Keep safe. Nice. E por fim o supercharger, que é o ulti. Com um efeito bastante porreiro. Já, mas é mesmo só a variante do gold, quando uma pessoa gasta o kit nelas. Anyway. Vamos então aqui ao Training Ground, Practice Range, para mostrar as habilidades dela. Pronto, como podem ver, a nível de balas, ela tem bastantes. Faz um Torrent Mode do Bastion. Ela consegue gritar. E é bastante eficientemente. O detalhe da skin das asinhas é bastante porreiro no braço. Mas pronto, além de conseguir gritar, consegue estar aqui a spamar balas até mais não.
com uma certa precisão, apesar de ter ali uma certa perda. Mas em comparação de outras personagens de long range, até não se fica nada a perder. Como vem, é bastante eficiente em combate constante. Ela tem o Shift, que por exemplo, já temos ali ao bot de combate, que basicamente faz com que ela fique imune a stuns e ataques, para além de que reduz o dano que leva. Deixa eu ver aqui. Aí, está quase. Portanto, aqui vamos ver que estamos a levar algum dano. Se der o Shift, não leva praticamente dano nenhum em comparação. Outra habilidade dela é o E, basicamente mete um shield onde quiser, faz lembrar um bocado do shield do Reinhardt, mas dispara para onde quer, dura até 20 segundos, já fizemos uma vez o teste, e outra vantagem do shield Reinhardt, manda para onde quiser, e só fecha um quando abre o outro. Outra habilidade dela é o botão lá direito, basicamente manda uma shockwave, que pode ser reventada para fazer uma mini ulti da Zarya. No entanto, vamos a ver aqui a desmandar. Ali a Orb faz um risquinho, se carregarmos... Ok, falhei. Pronto, basicamente isto, quando se dispararmos antecipadamente, está ali o raizinho, conseguimos puxar quem estiver em range e por consequência fazer até uns combos engraçados, seja de environmental kill, seja para simplesmente unir ali a equipa toda, como podem ver. O ultimate dela basicamente é uma AoE Mercy, dá bonus damage ao pessoal, e quando digo bonus damage é mesmo absurdo. A única desvantagem deste ulti, apesar de dar boost à equipa inteira enquanto está ativo, é uma coisa que pode ser eliminada por inimigos. Por exemplo, ficávamos a voltar a fazer charge. Okay. E se fazemos um charge rápido disto. Como podem ver, isto é bastante suficiente numa teamfight longa. Ok, tenho charge. Para identificar o que eu ia dizer, por causa do ultimate, apesar de ter o dano que dá, tem um senão que é... os postos não acertam. Boa. Mas pronto. O objetivo aqui era só para dizer que, à semelhança do ulti do Junkrat, pode ser abatido e, por consequência, o tempo que estou aqui a spamar com bonus damage é só de ser logo neutralizado pelos inimigos. Isto basicamente é o novo champion, Orisa. Espero que tenham gostado. Veremos depois os combos que ela trará quando sair no jogo final. Até lá, fiquem bem. Auiiiii!